Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo, mano. E a bisoca tá como, Cauê? Filé do boi, viu? No modelo. Não é, antigamente era assim, ó. Uma bosta, né? Mas agora não, vou botar filé, rapaziada, ó. Até que viu o Cauê, me ouviu, falei, Cauê do céu, arranca esse quer rir aí, esse quer rir, esse tal de... Não era quer rir não, né? Era o coiso. Falei, esse carburador tal de coisa aí, mano, isso daí não dá certo, tal de coiso. Ô, neguinho! O que você faz com o carburador de coisa aí, mano? Um quer rir, o outro quer coisar. É, mano. Colocou um carburador, há um coiso. Mano, tira esse tal de coisa daí. Coloca meu twister, rapaz. Aí, ó. Carburador twister, detalhe. Uma borboleta, mano. Você é louco. Botinha lentinha do modelo, hein? Olha aí, ó. Olha lá, ó. A garganta. A boca, a garganta limpando, ó. Uá! Ó, tá com o punho rápido? Tá. Ah, porque só tá sendo só isso daqui, o bagulho já... Homem do céu! Vai! Vap, vap, vap! Liga! Não, calma aí, deixa eu fazer um... Merchan. Um merchan aqui, pera aí. Ó, o Cauê modificou lá a curva. Tá quente. Tô limitado aí, ó. Henrique. Modificou a curva lá, ó. Mostra então pra quem tá chegando agora, não tá sabendo o que tá acontecendo, rapaziada. Daqui é o motor de bis. 240 cilindrado, cabeçote de 150, tá? O cilindro. Do cilindro pra trás é tudo de bis. É. Só tem a... Biela forjada. E a embreagem? Biela Ferza. Ferza. Embreagem na mão, ó. É. Embreagem que é na mão, ó. Certo, ó. E dá uma analisada lá. Filma o cabeçote só pra galera ver. Ixi, tem que ser do outro lado. É o Caio colocou a... Ah, daqui dá pra pegar melhor. Ela aqui, pegando, né? Aí? Dá. Olha lá, aqui, rapaziada, ó. Pegou pegando. Olha que da hora. Pegou pegando, moleque, ó. Então, mano, eu não andei nessa bis ainda, eu quero dar uma volta. Então vai. E partida? Pega na partida ou pedal? Pedal. Ô, oh, tá dando uma choradinha, oh. É só trampo. Tem que passar pra voltar. Misericórdia, vou ter que pegar a torneira tá fechada. Ô, oh, mano. Ah, você não tá caçando não. Tem torneira não, arrombado. Torneira. Ó, o bagulho já puxou aqui, ó. Fica segurando. Ah, fica segurando? Vai ser. Vai dar ruim. Esse Rico, mano, o bagulho não tem freio traseiro. Ele esqueceu, querer trepar a moto. Errou. Ele esquece, mano. Se botar pra baixo, entra a quarta. Certeza que ele errou. Foi pra cima. É porque não, é, ficou pra é cima, só pra né? Cima. A embreagem é o contrário, né? Ó, na frente. Ele quer avançar, mano. Volta pro motor devagar. Tá dentro, mano. Você tá levando?
Traseiro, como que eu vou acelerar o bagulho? O bagulho tá querendo empinar, fi. Olha, o coração tá desesperado. É ruim de segurar? Ah, não dá pra segurar, dá pra acelerar, mano. Sem freio, não tem nenhum. Se é superior, um pinguinho de freio ali. Ah, que eu sei, dá. Mas agora aqui não dá, não? Não dá, mano. Sabe que eu tenho medo? Eu tô com a borboleta. Eu não sei como que tá a moto. O bagulho, se eu dou uma puxadinha assim, vai pra ela subir, o bagulho vem de uma vez. Não tem freio, fi? O que eu vou fazer? Tá vindo, vai largar a moto. Só vem. Porque o GRS. É, aí. Primeiro, porque o primeiro que vai embora é o GRS, filho. O primeiro que vai pro saco. Vai mesmo, essa boca dele aí, ó. Minha plaquinha que chegou até cair, ó. Acho que eu vou entrar um pouco de papo. É a plaquinha aqui, ó. Rapaziada, mas. Mano, ó, vou falar pra você agora. O Pedro, acho que se lascou agora, hein, ô Pedrão. Mano, acho que se trazer agora a Tailândia lá, hein. Fala pra ele trazer, ó. Ele vai trazer. Vai trazer pra mexer no. Que zoa na moda lá, o câmbio? Carcaça da embreagem? Ah, parece que estragou a embreagem lá, a engrenagem partida, ele vai trazer. Não, mas ele já quer meter um projetinho de novo na mão, um projeto mais avançado aí. Dá pra tirar um pega antes, velho. Fazer um antes e depois. Aquele antes e depois. Vou dizer a vocês, rapaz. Vou lhe dizer a vocês. Mano, o bagulho, eu falava, você dá pra dar pau várias motinhas. Isso é louco, pegar modo, ó, modo Vitinho. Moto do editor, não queria falar, não, mas acho que vai roubar. Eu sabia que ia falar isso aí, eu sabia. A moto do editor. Ô, oh, pegar as duas 220 que tem aqui, eu vou falar pra você, hein. E a do Pino? Vai dar a do Pino? A do Pino. Ó, sabuga. Deixa o Pino pegar. 4mm do Dani, vai sabugar. Deixa o Pino lá. Tem o 4mm do Dani que ele vai montar. Ah, eu acho que toma, hein. Ó, o Pino tá vindo aí. Ó, dá pra achar o Pino ali. Vamos ver o que o Pino vai falar. Não, fala assim que a Biz dá pau tranquilo na moto dele. Rapaz. Vamos ver qual que vai ser a reação do Pino. Vamos ver qual vai chamar ele lá. Calma, hora, hein, mano. Mas não dá pra acelerar. Não dá? Você acelerou ali, porque o Pino ali, pra... Beleza, tá com freio? Sem freio, mano. Você é louco. Eu que eu me perdi, mano. Traseiro, faz tempo no ano de Biz que eu me perdi na trocar de marcha. Tá bocona. Hein? É o freio traseiro que faz ela baixar na hora que levanta. Você aperta o freio. Trazendo pra ela baixar. Tá vindo aí? O cachorro? O cachorro tá vindo aí, rapaziada. É, mas não dá pra ser assim, não dá pra andar assim não, doido. Dá? E eu fiquei me. Eu fiquei. Deu um branco em mim ali que eu falei, mano, e agora? A segunda não, é pra baixo ou pra cima? E você tá tentando jogar um bom, hein? Eu falei, mas esse cara não tá maluco. Não, tô testando o freio assim. Ah, você tá testando o freio que você não bobe. É, o freio aqui é muito bom, mano. Se apertar aqui, o bagulho vai virar um bob mesmo, louco. Virar um bob. Pô, mas ficou bom o cabradorzinho, né? E o freio ali que dormiu. Daqui a garganta tá limpa, dá medo de quebrar, o bagulho não tem corte, rapaziada. Mano, ficou top a moto. Agora a gente tem que fazer um top speed dela, hein, Cauê? Vamos lá? Não, agora não, próximo vídeo mas aí, né? Dar um rolezinho, pelo menos vou dar uma maciadinha. É, tem que amaciar o motor, acabou de montar aqui, fez a gente ficar nova de novo. Tem que dar uma maciadinha, pelo menos. É, ó. Refez todo o motor. Não, refez parte de retífica, cabeçote, trocou e fez embreagem nova, né, mano? Então. É o primeiro rolê mesmo que tá dando aqui, a galera tá dando na rua aqui. Ô cachorro, chega aí. Fala cachorro. E aí cachorro? Mas tá numa votação aqui, tipo assim, você andou na bis? Quer dar uma voltinha? Ah, sim. Vai lá, andou. Dá uma voltinha, mano, tá gravando aqui. Ó, vai falar assim, todo mundo da Tugê tem moto fuçada. A moto meiazinha que tem é a sua. É, tipo assim, a mais fortinha, a mais acertadinha é a sua. Eu falei que essa moto dá pau na do Léo e na do Vitor. E na sua também. Anda, certeza? Anda, eu tenho certeza que essa moto dá pau na sua moto. Mano. No seu 70, você toma pra esse 70 aqui. Dá. Dá, sabe por quê? A minha moto dá 190 por hora na reta, né? Olha o tiringa aqui, ó. Não, dá uma voltinha lá, mano. Dá uma voltinha lá. Você não sabe andar de bicho? É tudo pra baixo, mano. É tudo pra baixo. Dá uma voltinha lá, mano. Olha o que você sentiu. Mas quer ver o que você acha da moto? Ó, só não tem freio traseiro, tá? Só tem da frente, só. É, só tem da frente, só. Olha lá, já pega aquela aqui. Já para ela pra cima, já. Peraí. Já arreta ela. Bandido, cheio do dólar aqui na carteira. A carteira dele é o próprio celular, rapaziada. Ó. Já para ela pra cima, já precisa ligar e já sai louco. Tá em pé, você sabe, hein? Errou!
Ai, caralho. Só segura, vai, segura. Da camisa aqui, esqueceu que o bagulho ficou pra baixo, mano. Saí aqui já engatava a quarta, já moto. Tá, pega. Vamos ver a cara dele. Ó, o cachorro falou que a moto dele dá 190 por hora de reta, abaixadinho. O cachorro veio. Acho que a minha não ganha, não. Ah, mas o senhor dava 190 por hora de reta, agora não ganha no abis? Ah, não, mas... Ficou da hora? Ficou da hora, Pina? Forte, né? O que? O bagulho empina? O bagulho vira pra trás, fi. Ô, o bagulho nem parece que é uma bis, né, mano? E pior, rapaziada, ó. Pra vocês que tá vendo... Não, dá uma olhadinha aqui, mano. É um motor de bis, louco. Com cabeçote de 150, fi, ó. Pode ver que é um motor de bis, ó. Só o cabeçote 150. O cilindro é de bis. Carcaça tudo de bis aqui, ó. Bielinha forjada, pistão 70. Pino de 2, 240 cilindrada de pura maldade. É claro. Um monte de gente querendo marcar pega, que não sei o quê. O cara falou que tinha um 303. O cara falou que tinha um 303 pra bater nela. Pedro vai pagar já. O pega lá, quem perder vai pagar o outback, filho. O Outback lá é pelo menos 3 pau pra essa arrancada aqui, uns 3 conto. Vai com uns 3 conto na hora de pagar o Outback lá, ó. Rapaz, mas faça valer um documento. Rapaziada. Cada moto vale 3 mil, viu? Esse é o vídeo de hoje. Deixa o comentário. Se bater 20 mil likes nesse vídeo, ela vai trazer ela na pista acelerando e ver se ela dá um. Pelo menos um 100 e... Tem que dar igual a do Pina, não. 190 pelo menos, né? A do cachorro dá 190 por hora e falou? Nem se nós... Deitar nela. Então é isso aí, rapaziada. É nóis. Até o próximo vídeo. Tchau. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down.